Então, gente, vamos falar um pouquinho sobre esta skin que o pessoal fica falando que é esquisita, porque o que tem nas costas dela deixa ela esquisita. Essa skin, na verdade, é uma skin de casamento, é um kimono tradicional no Japão para casar, e ele é todo branco. Normalmente, ele é um kimono branco por dentro e por cima, pode ser um casaco, que ele também tem as mangas caídas que nem o kimono. Com uma cor ou branca, da mesma cor do kimono, de baixo, ou então, às vezes, tem alguma estampa. Mas, o um, tradicional mesmo, ele é todo branco, como este que vocês estão vendo aqui, tá? Ele acompanha com uma faixa a, na cintura, um laço atrás, e ele tem também... Elas usam um leque e também elas usam uma katana, que é tipo uma, um punhal na, no lado esquerdo. Uh, embaixo desta deste, desta faixa que vai na cintura, tá? E também eles usam um, uma carteirinha que tem um espelho e um pentinho que fica também entre a, a katana ali e a, e a faixa, tá? Por cima, eles colocam este casaco que vocês estão vendo aí que ela tá colocando. Não sei se vocês conseguem ver que por baixo do kimono ela tem. Um casaco que tá penduradinho ali com uma, um botãozinho dourado. Este casaco vai por cima de tudo. Então, ele tapa também o laço atrás. E é esse laço que tem atrás que deixa essa elevação nas costas dela, entendeu? Por isso que ela tem essa as costas aí com parece que ela tá carcunda, corcunda, sei lá como é que fala. Mas é, na verdade, é o laço que tem atrás. E eles usam este casaco por cima de todo o kimono para não deixar sujar na hora da cerimônia, entendeu? É uma forma de proteger e também deixar ela mais bonita, mais ornamentada. E todas as cerimônias aqui no Japão têm um kimono específico para cada ocasião. Este se chama Shiromuku, mas tem outros aí com outros detalhes e outros acessórios. Se vocês quiserem um dia eu explico para vocês, tá bom? Então vamos agora para gameplay com esta linda skin. Vamos então agora jogar Contra estes sobreviventes tóxicos, tóxicos, <laughs> tóxicos, tóxicos, é tóxicos, né? Gente, que fala, eu sei, mas vamos lá. Em vez deles terem medo de mim, eu que tô com medo deles. Ah, achei a perfume, volta aqui, perfume. Finge que não vi ela, mas eu sei que eu te vi. Vorte, bom, eu sei que eu vou perder aqui porque né? Ela vai ficar aqui nessa comigo e eu vou ficar perdendo tempo. Olha só como eu sou lerda para descer. Volta aqui. Eu vou ficar seguindo ela até o meu teleporte abrir. Volta, mulher. O ruim da gueixa é que você tem que ter paciência pra dar dash e, e bater, ó. E ainda com a perfume, ainda a perfume volta ao normal ainda. Agora eu te pego. Ah! Esse dash é muito bom, gente, pra bater, mas eu não consegui bater no tempo certo. O perfume tá me dando um baile aqui. É. Já abriu o meu teleporte e a gente tem que saber, gente, a hora de parar. Porque senão, eles abrem todos os geradores. Eu vou lá atrás daquele lá. Agora vamos ver quem era. Ai, meu Deus, prospecto, não. Troquei uma perfume por um prospecto. Hum, vou chorar. Vem aqui, seu cachorro. Ai, meu Deus, que dor de cabeça. Ele só tá me batendo. É pra eu te bater, não você. Que raiva. É, gente. Um tóxico na minha vida. Agora você vai. Agora você vai. A gente tem que ter paciência. Eu sei que eu tenho que respirar. Mas eu não consigo. Toma! Agora você peguei, seu cachorro. Vem aqui. Olha a minha cara linda. Meus dentão para você. <laughs> Vou te dar um beijinho. <laughs> ai, ai. Volta aqui. Agora vamos ir. Para a cadeira para você cansar descansar que você está cansado, meu filho. Vá! Fica aí sentado. Olha para minha cara linda. Olha como eu estou linda com os meus dentes. Eu preciso ir no dentista. Tô com um dentão saindo para fora aqui. Preciso colocar o um aparelho nos meus dentes. Agora estou linda. Olha, tem alguém por aqui? Aonde agora? Deixa eu ver quem é que eu tenho na minha partida. Ai, tem mais chanters, que medo! Sai daqui, seu Tiff Sai, Tiff, daqui Toma ha, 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 ha. Olha agora, olha, olha Olha essa mulher Ela tá pedindo pra morrer Gente, eu gosto de jogar com a Geisha por isso Porque o pessoal vê que é a Geisha E quando é, tá, eles não jogam até o final Aí eles, tipo, querem desistir, entendeu? Ai, eu não sei se eu pego ele e levo pra lá Vou deixar o outro morrer primeiro Gente, uma dica que eu dou, nunca desista de jogar. Eu sempre falo isso pra Sussu. Joga até o final. É tão chato você desistir só porque tá perdendo. Ou você faz que nem o Tony disse pra mim. Deixa eu pegar ela aqui primeiro, peraí. Ele, na verdade. O Tony fala assim pra mim, Rafa: eu, eu uso uma tática. Quando eu vejo que eu tô perdendo de Hunter, eu fico caminhando na parede e, e finjo que tô lagado. <laughs> ai, ai. Ruim será se o ping dele for bom, né, gente? E verem. Olha o outro girando pra mim. Não adianta girar pra mim se eu sou hunter, gente. Porque me faz passar raiva e depois fica girando pra mim. Eu não deixo viver. Se a pessoa ainda é boazinha comigo, beleza, mas fica me fazendo sofrer, não deixa viver. Toma, perfume. Ainda vai salvar o tiffin dessa cachorra. Volta aqui. Toma! Agora você vai embora. Ela foi a primeira que eu vi, lembra, gente, no começo do jogo? Só que eu, foi bom eu ter desistido dela. Por isso que vocês têm que saber a hora de desistir, entendeu? Eu vou colocar ela aqui primeiro porque ela vai ficar misturando. E vou pegar a perfume aqui. Não, pego ou não pego? Aí agora nós temos só o tiff machucado. E acho que ele não vai se usar. Vim aqui machucado, né? Eu vou colocar ela para frente aqui para mim poder ficar no meu campo de visão se ela se levantar. Que ela tem levante ainda. Ah, olha lá, ele veio, mas que ousado! Meu Deus, ele. Todas as vezes que ele veio bater pra pegar, eu, eu bati nele e dei terror-choque. Agora dá pra mim levar ela. Ah, eles desistiram, gente, não acredito. Nossa, é muito bom. Eu virei cobra, mas eu estou muito feliz. Não foi uma ótima partida, não foi, gente? Fiquei muito feliz em ter ganhado. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.